Oi, eu sou Cláudia Tomé Vitti. Esse é mais um vídeo que eu gravo aqui para o canal do Paulo Resutti. Talvez vocês já tenham visto, tem vários vídeos meus aqui. Eu moro em Portugal, em Lisboa, e nós tivemos a ideia de aproveitar que eu estou aqui para mostrar para vocês um pouco da cidade e das coisas que têm a ver com os nossos reis, imperadores, príncipes, princesas que viveram aqui. E hoje esse é um dos primeiros vídeos que eu estou gravando mostrando a cidade. Várias pessoas pediram, porque teve um vídeo que a gente fez nas férias sobre os Açores, até minha filha ajudou, participou um pouquinho. E aí várias pessoas pediram, por que que você não mostra também Lisboa, já que você está aí? Então essa foi a ideia. E eu comecei pelo século XVIII. Eu achei que valia a pena a gente começar na época da Dona Maria I, porque ela viveu aqui em Portugal, ela viveu no Brasil, depois voltou para cá. Então hoje eu vou mostrar para vocês um lugar muito bonito que eu gosto muito aqui, que é a Basílica da Estrela, que foi construída, foi mandada construir por ela e pelo marido. E em frente a essa basílica tem um parque, o Jardim da Estrela, que tem a ver com Dona Maria II, bisneta dela, que nasceu no Brasil. E aí depois, atravessando esse Jardim da Estrela, eu vou mostrar ainda um outro lugar que também é interessante, também tem a ver com o século XVIII e com a história do abastecimento de água aqui em Lisboa, o aqueduto, o famoso aqueduto e a Mãe d'Água, que é o reservatório de água histórico daqui de Lisboa. Nem todos os turistas costumam ir até lá, eu achei que talvez fosse interessante mostrar. E, bom, antes de começar, eu só queria pedir para vocês, então, lembrarem de fazer o básico, assim, olhar se vocês continuam inscritos no canal, ativar o sininho para receber as notificações, divulgar o vídeo, comentar, compartilhar. Se vocês quiserem contribuir mais do que isso, a gente tem a opção do Clube do Canal, então quem quiser e puder pode se associar e contribuir. E espero que vocês gostem. E quem sabe a gente faz outros passeios juntos por Lisboa, tá bom? Bem-vindos! Aproveitando que hoje está esse dia maravilhoso de outono, eu vou mostrar para vocês a Basílica da Estrela, que é essa igreja lindíssima que a gente tem aqui do século XVIII, que foi mandada construir pela Dona Maria I. Foi o pagamento de uma promessa que ela fez, uma promessa para o Sagrado Coração de Jesus, do qual ela era devota, que se ela engravidasse, tivesse um filho, ela então construiria essa basílica e o convento adjacente. E aqui então a gente consegue ver essa obra de arquitetura do século XVIII, que foi feito pelos arquitetos e pelos artesãos que tinham trabalhado em Mafra. A Basílica de Mafra tinha ficado pronta e aí eles aproveitaram que tinha vários artistas, principalmente italianos, muito bons, que iam ficar disponíveis e antes que eles voltassem para a Itália, eles foram então contratados para construir essa basílica. A gente vai entrar, eu vou mostrar para vocês lá dentro. E agora vai passar o famoso elétrico 28, que é o bondinho número 28. Ele faz um circuito bem turístico. É uma das formas de fazer um passeio por Lisboa ao preço de uma passagem, né, de ônibus de elétrico e poder conhecer uma parte bem histórica da cidade. Então ele sai lá do centro, passa pela parte alta, passa pela Alfama, pelo Chiado, e aí ele vem em direção aqui à Basílica da Estrela, que está bem aqui na nossa frente. E o trajeto dele termina lá na frente do Cemitério dos Prazeres, que é no finalzinho do Campo de Ourique. Pronto, lá vem o elétrico. Uma das coisas interessantes aqui em Lisboa é que a gente tem a famosa calçada portuguesa, que é feita com essas pedrinhas pretas e brancas, uma técnica que acabou depois sendo levada para o Brasil. No livro das princesinhas e dos principezinhos que o Paulo acabou de lançar, ele conta um dos contos, ele fala sobre a calçada portuguesa, a história da Dona Maria I com o rinoceronte. E justamente aqui na frente da Basílica da Estrela, a gente tem calçada com estrelas. Olha, outro 28 agora no sentido contrário chegando. Thank you.
Bom, entramos aqui na Basílica. Essa é a entrada. Não só a Dona Maria I mandou construir essa basílica, como eu expliquei, né, em agradecimento pelo nascimento do primeiro filho dela, que foi Dom José, que era para ter sido o futuro rei, mas ele faleceu com 27 anos e por isso Dom João VI acabou se tornando o herdeiro dela. Como Dona Maria I e suas três irmãs eram muito prendadas, elas sabiam pintar muito bem, tinham ótimos professores de pintura também para orientar e ajudar. E esse painel que a gente tem aqui foi pintado pela própria Dona Maria I e suas. Essa foi a primeira e até hoje a maior igreja dedicada ao Sagrado Coração de Jesus, que era um culto que estava sendo introduzido em Portugal no século XVIII e que era e do qual Dona Maria I era muito devota. Então essa é uma basílica dedicada a ele. Ali está fechado, mas eu vou conseguir mostrar de longe o túmulo dela. Infelizmente tem uma corrente, eu não posso passar, não posso chegar mais perto, mas ali a gente consegue ver a escultura que foi feita, com inclusive um busto dela em cima, ladeado por dois anjos, e a gente tem o ataúde com o caixão embaixo e uma inscrição em latim que foi feita então quando ela foi trazida. Dona Maria I morreu, na verdade, no Rio de Janeiro, quando a corte ainda vivia lá, mas aí os restos mortais dela foram trasladados quando Dom João VI voltou em 1821 para Portugal e ela foi então depositada aqui e não no Panteão dos Braganças, que seria o lugar normal para os reis de Portugal. Mas, enfim, ela acabou sendo uma das únicas monarcas portuguesas que não está no Panteão, assim como Dom Pedro I também não está lá. Ele foi depositado no Ipiranga, na cripta, embaixo do Monumento à Independência, em São Paulo. E Dona Maria Pia, que morreu na Itália, acabou ficando também no mausoléu da família dela. São muito poucos os monarcas da dinastia de Bragança que não estão no Panteão. E Dona Maria I é uma delas, porque ela acabou ficando nessa basílica que foi construída a pedido dela. Lá em cima, onde a gente estava, o altar e os altares laterais. Aqui é a entrada para a gente subir para o mirante. A Basílica da Estrela, ela abre das 10 da manhã para turismo até as 6 da tarde. E aqui dentro tem essa escada, que são essas escadas antigas. A parede toda em mármore, ela é toda... E agora a gente vai ter que subir vários lances até chegar lá em cima, no terraço. Eu vou mostrar para vocês lá de cima, a vista é bem legal.
chegamos aqui em cima no terraço. Daqui a gente tem uma vista do Jardim da Estrela ali embaixo. Dá até pra ver uma das paineiras floridas. Lá no fundo, onde tem aqueles prédios, já vai em sentido centro. E aqui pra esquerda dá pra ver, a gente tem uns guindastes, aqui uns andaimes. E lá atrás tem uns prédios modernos. Aquilo é o Complexo das Amoreiras, é o ponto mais alto daqui da cidade. Lá de cima também tem um mirante. Esse céu fabuloso de Lisboa, e aqui a gente vê um dos sinos. Aqui tem um outro que está em manutenção. E aqui a gente vê mais de perto os outros. E aqui a gente tem essa imagem do que é a cúpula da Basílica. E cada parte tem um nome específico, assim. Aqui a gente tem uma vista bem especial. Dá pra ver o Rio Tejo ali na nossa frente. Do outro lado do Tejo, aquilo é o que a gente chama de Margem Sul. Tem várias cidadezinhas, tem um distrito industrial bem grande ali. Não sei se dá pra ver os tanques, onde fica a região do Lavradio, do Barreiro. E aqui do lado esquerdo, lá na ponta, tem uma florestinha. A florestinha e as ruínas do lado são o Castelo de São Jorge. E aqui é a vista do miradouro da Basílica da Estrela. Ó, parece até filme de propaganda, tá passando o avião da TAP. Pronto, estamos dentro da cúpula. Eu acho esse um dos lugares mais impactantes, assim, dentro das igrejas que a gente tem aqui em Lisboa. Lembrando que isso lembra muito, como eu expliquei, a arquitetura de Mafra, porque foi feito na mesma época e pelos mesmos arquitetos e artesãos e artistas. Lá embaixo, tá um pouco escuro, mas a gente consegue ver o altar. E ali tá meio escondido, mas a gente tem à direita do altar o túmulo de Dona Maria I. Então, tem que pagar 4 euros e subir vários lances de escada para chegar até aqui. 4 euros são mais ou menos 25 reais. É um preço normal para entrar nas atrações turísticas. Tem museus que custam 5 euros, tem museus que custam 10, que daí já fica mais pesado. Aqui, para entrar nesse mirante e ver essa vista, custa 4. E o câmbio é mais ou menos vezes 6. Em 2021. Bom, para visitar a Basílica a gente não precisa pagar nada. A igreja é aberta, só que tem que ter cuidado com os horários de missa, etc., quando aí fica fechado. Em tempos normais, sem ser pandemia, a gente pode visitar não só a Basílica, como o túmulo de Dona Maria I e um presépio que tem atrás, muito bonito. Mas agora, infelizmente, essa parte da frente parece que está fechada de novo. E a gente, então, agora
Saindo daqui, atravessando o Jardim da Estrela, que está logo ali na frente, a gente pode chegar até um largo chamado Rato. É um nome meio estranho, mas logo atrás a gente chega então no que é o chamado Mãe d'Água, que é bem interessante, é um lugar muito legal que eu quero mostrar para vocês. Vamos até lá. Aqui é a entrada do Jardim da Estrela, que fica na frente da Basílica. Olha que delícia, tem umas castanhas assadas, que nessa época são super típicas, então as pessoas vendem assim essas castanhas. E aqui tem a informação de que o Jardim da Estrela foi inaugurado em 1842. Ele foi um dos primeiros parques públicos que a gente teve em Portugal. Foi feito no reinado da Dona Maria II, porque ela acreditava que era importante essa democratização dos espaços públicos, dos espaços de lazer. Aqui ficava um dos primeiros coretos em que as bandas da Armada, da Marinha, vinham tocar, as pessoas podiam ouvir música, podiam dançar. E ela própria vinha com as crianças, com os filhos dela, para que eles confraternizassem com as outras crianças, não só da corte. E hoje, como é sábado, tá tendo uma feirinha de artesanato, são aquelas barraquinhas branquinhas. E aqui a gente tá bem na frente da Basílica. Aqui é o final do Jardim da Estrela. Ele não é muito grande, é um pouco maior que o tamanho de um quarteirão, assim. Talvez dois quarteirões, nem isso. Ali no fundo a parte dos parquinhos. E ali já é o portão de saída. E esse é um dos famosos coretos. Esse, na verdade, nem era daqui originalmente, ele era lá do Passeio Público, que fica mais no centro. No início da Avenida da Liberdade, hoje, que foi aberta, né, uma avenida bem larga, ele ficava no... antigamente era o Passeio Público, e daí ele foi trazido para cá. Uma das coisas interessantes que a gente tem aqui no Jardim da Estrela é que Dona Maria II, que era a nossa Princesa Maria da Glória, filha de Dom Pedro I e Dona Leopoldina, ela pediu que várias mudas fossem trazidas do Brasil, porque ela tinha saudades das plantas, das árvores da infância dela. Então, por exemplo, essa paineira que agora está começando a florir, ou está terminando de florir, não sei, ela é uma planta que a gente conhece tipicamente no Brasil. Esse ficus enorme, essa figueira gigante, também é uma árvore que a gente conhece, tropical, muito comum no Brasil e que tem aqui. E assim são várias palmeiras que a gente vai encontrando pelo caminho. Tá cheio de plantas tropicais que ela pediu que fossem plantadas aqui no Jardim da Estrela. Essa parte é o jardim que a gente tem os cactos, as babosas, as agávias e as palmeiras, todas elas tropicais, plantadas aqui no Jardim da Estrela. Lembrando que a Dona Maria da Glória, que foi a Dona Maria II de Portugal, que nasceu no Brasil. A gente tem vários vídeos aqui sobre ela no canal, tem inclusive um que a gente fez há pouco tempo mostrando a exposição que teve no Palácio da Ajuda em 2021. Tem uma live, tem várias coisas sobre Maria II aqui no canal, deem uma olhada. Tem um vídeo do Paulo resumindo a história dela. E essa é uma árvore muito especial que tem aqui no Jardim da Estrela, porque é uma árvore de ginkgo. A gente não tem tantos ginkgos em Portugal. Tem aqui em Lisboa, tem uma alameda muito bonita no Parque das Nações, que é uma área nova. E essa árvore, agora ela tá verde. Daqui um mês ou dois ela vai ficar amarela e perder as folhas. E as folhas dela são assim. O ginkgo, ele se tornou um símbolo de resiliência, porque depois das bombas de Hiroshima, Nagasaki, foram as primeiras árvores que rebrotaram como um símbolo, né, de renascimento, de resiliência. E no século XIX ele já era uma árvore muito famosa, porque a gente tem uma poesia do Goethe muito famosa falando sobre o ginkgo. Ele tem propriedades medicinais que são usadas até hoje, então essa é uma árvore famosa de ginkgo que a gente tem aqui no Jardim da Estrela. E aqui, saindo do Jardim da Estrela, olha que tá ali atrás, a gente chega numa rotatória grande nessa Praça Pedro Álvares Cabral. E aqui tem um monumento que foi oferecido
para Portugal, em homenagem ao centenário da restauração, da fundação de Portugal. A restauração foi em 1640. E então, em 1940, 300 anos depois, essa estátua foi doada como presente, né? Uma relação de amizade, diplomacia entre Brasil e Portugal. Aí eles colocaram nas laterais algumas inscrições. Então, por exemplo, 1500, né, o ano que o Brasil foi descoberto, com um trecho da famosa carta do Pervaz de Caminha: a terra em tal maneira é graciosa que, querendo aproveitar, dar-se-á nela tudo. Pedro, do Pervaz de Caminha. E o que é muito interessante, atrás a gente tem uma citação do José Bonifácio, em que está escrito: qual a palmeira que domina ufana os altos topos da floresta espessa? Tal bem, presto, há de ser no mundo novo o Brasil bem fadado. José Bonifácio. E agora a gente vai seguir aqui essa avenida para descer para o Rato e de lá chegar na Mãe d'Água. Não é longe. Bom, a gente está completamente contra o sol, mas aqui dá para ver o monumento Pedro Álvares Cabral com a bandeira um pouco melhor. Hoje a gente está no reservatório da Mãe d'Água, aqui nas Amoreiras, em Lisboa. Isso é a parte final de uma obra muito grande que foi iniciada ainda no século XVIII para tentar trazer água para a cidade de Lisboa, que era um problema seríssimo de abastecimento que existia, sempre foi muito sério. A gente tinha pouquíssimas bicas e nascentes, apesar de ter o Tejo na porta. A água do Tejo é uma água salobra, que não servia como água potável. E Lisboa sempre teve um fluxo muito grande de navios que também precisavam ser abastecidos com água para cruzar o Atlântico. E o que sobrava de água para a população era muito, muito pouco. Existiam verdadeiras lutas por água nas bicas que existiam, principalmente nos morros da cidade. No século XVIII, começou-se então a pensar num sistema de abastecimento que fosse um pouco mais eficiente e melhorasse esse problema. E do pé da Serra de Sintra, na região de Belas, onde tinha uma nascente boa, foi começado a trazer água para cá num sistema de aqueduto, que lembra muito os aquedutos romanos, e foi construído esse sistema que é chamado de Águas Livres, onde foi então construído o aqueduto das Águas Livres, que é gigantesco. O trecho principal dele a gente ainda vê hoje sobre o Vale de Alcântara, e ele chegava até aqui. E quando chegava aqui, hoje isso é de mentira, é feito como um cenário para a gente entender como funcionava. Era pouca água, na verdade, mas ela escorria por essa cascata que foi construída, assim, arquitetonicamente muito bonita, e formava esse reservatório. E desse reservatório partia um sistema de galerias subterrâneas que levavam a água para os principais chafarizes da cidade. Foram construídos ao longo do século final do 18, principalmente século 19, 28 chafarizes para abastecer todo o centro da cidade de Lisboa. As pessoas que cediam as terras para que esses chafarizes fossem construídos, elas passavam a ter acesso à água muito mais facilmente nas suas residências, como um pagamento por estarem cedendo o espaço para onde ia ser feito o chafariz. O primeiro deles, por exemplo, é logo aqui embaixo, no Largo do Rato, e ficava embaixo do Palácio da Cidade dos Duques de Palmela. Então, os Duques de Palmela, que no século XIX era uma das famílias mais ricas, mais influentes, eles tinham água para abastecer seu palácio muito fácil. E a partir dali você tem um sistema de galerias subterrâneas que hoje ainda podem ser visitadas, as galerias do Loreto. É só agendar com antecedência e é um passeio fantástico que você faz pelos subterrâneos históricos de Lisboa. E saindo daqui, se anda uns, sei lá, 40 minutos e chega-se até o Príncipe Real, que é onde você tem uma vista muito, muito bonita. E é muito estranho, você vai passando por baixo da cidade e você vê que o desnível era muito pequeno, na verdade. A água corria por umas canaletas quase planas, assim, o desnível é muito pequeno, mas isso foi suficiente para abastecer a cidade. E aí se instalou um sistema que eram os aguadeiros, que eram meninos que carregavam uns jarros com água. Então eles pegavam água nesses chafarizes e levavam para vender pela cidade. E também os criados, as pessoas das casas, iam buscar água nesses chafarizes. E isso funcionou durante muito tempo, até que se criou um sistema de água mais moderno, mais eficiente, conforme a cidade foi crescendo. E hoje a água que a gente recebe em Lisboa não é mais a água vinda da Serra de Sintra,
O aqueduto também foi interrompido para que se fossem construídas pontes, viadutos, ruas, avenidas. Então hoje a gente tem os pedaços ainda históricos que também dá para visitar, mas onde não passa mais a água. E aqui, na verdade, também é só uma brincadeira, essa água caindo para a gente ver como era a vazão de água, para a gente ter uma noção. Mas não é mais essa água que abastece. A água que abastece Lisboa hoje vem do Tejo, mas lá de cima dele, da represa do Bode. E é de lá que a água então é tratada e trazida para abastecimento de Lisboa. E aqui a gente está muito perto desse bairro das Amoreiras, que tem uma vista bonita e que é muito perto do Largo do Rato. Agora aqui a gente está no início da primeira principal galeria, que é como se fosse um tronco principal da onde vão sendo bifurcados os acessos para os diferentes chafarizes. Então aqui a gente sai, tá vendo? A água antigamente corria por essa canaleta, a inclinação é muito pequena e dos lados você tinha um caminho por onde era possível passar para fazer manutenção se fosse necessário. E esse sistema de galerias, ele ia se bifurcando, trifurcando, dividindo e abastecendo os diversos, os tais dos 28 chafarizes de Lisboa. Agora a gente está aqui em cima, na parte do topo do Reservatório das Amoreiras, que a gente viu lá embaixo, a gente viu a galeria. Aqui a gente vê, tem uma vista bonita para o Tejo, para a cidade antiga. Lá na frente a gente consegue ver a Basílica da Estrela. E aqui desse lado a gente vê o que eles chamam de troço final, que é o trecho final do aqueduto. Era o pedacinho que ele chegava aqui nas Amoreiras, né, trazendo água lá de Sintra, e aí entrava nesse reservatório. Hoje esse aqueduto não continua, ele foi interrompido para construir algumas avenidas, então ficou só esse último portal e esse último pedaço. Mas depois, lá pra frente, a gente tem outro trecho enorme do aqueduto lindíssimo, que tá inteiro, que tem o maior arco ogival da Europa. Não lembro mais a altura, mas é realmente impressionante. E aqui eles mantiveram esse pedaço, aqui no meio tem uma praça bem bonita. E nós estamos bem em cima daquele reservatório grande de água que a gente viu lá embaixo, da onde saem as galerias.